evento Racha de Som de Imperatriz. Vem reunindo as maiores potências do som automotivo em evidência. Chegamos na 11ª edição. Em 2019, o maior espetáculo de som automotivo a céu aberto vem com tudo. Serão 2 dias ininterruptamente de festa para aproveitarmos o máximo. Durante 2 dias, você irá confraternizar, se emocionar e, sobretudo, ver a taboca rachar. Competidores de vários estados brasileiros juntos em um só local. Reuniremos o máximo de caminhonetes hidráulicas, das pequenas às grandes. Mas quando estiverem na frente do RTA da MTM Brasil, não tem amiguinhos. É tudo ou nada. Apresentemos orgulhosamente o 11º Racha de Som de Imperatriz, Maranhão. Dias 11 e 12 de maio, na pousada em Birau. Sábado e domingo, com toda a sua estrutura voltada para a natureza. Suítes bem confortáveis. Ambiente supernatural fará o seu brilho à parte. E adivinha quem está vindo aí? O fenômeno automotivo do Sul. F250 Branca de Neve, a trucadona do Sul. Será que ela vai atravessar todo o Brasil para desbancar as maiores pressões sonoras de Imperatriz? Isso é o que veremos pessoalmente no 11º Racha de Som de Imperatriz, Maranhão. Ela veio para tocar forte e disputar o título Racha de Som MTM Brasil. Não tente me provocar, quem procura sempre acha. O meu som tá preparado e eu vou te pegar no racha. Se correr o bicho pega, se ficar vai levar taca. O meu som tá preparado e eu vou te pegar no racha. Prepare seu som, façam suas apostas, porque a data e o local já estão definidos. Dias 11 e 12 de maio, todos juntos no maior Racha de Som do Brasil.